mãe pra você. Tic-tic-tic, dança daquele. Tic-tic-tic, muita felicidade. Tic-tic-tic, muitos anos de vida. É 1, é 2, é 3, é 4. É 1, é 2, é 3 e já. Levinho, ó. Levinho, ó. Ela se solta. Assim, ai, assim a dançarina de Jesus. Dá um beijo. Linda! Linda! Manda beijo. Manda beijo. Manda beijo, ó. Aqui, ó. Essa. Ei, mãezinha, viu? Mais de vovô. Morar assim, ó. Tô sendo professor. Bate palminha, bate palminha, bate.